exatamente. O próximo agora é o personagem do Márcio Navarro, né? É, o Crunch. Não sei se ele tá aqui na live, mas vamos falar dele aqui, do Crunch. O que você tem a dizer sobre ele? Olha, do Crunch, de forma geral, tá? Você vai reparar que ele teve alterações, mas ele respeita muito o conceito original, que é o quê? Que é um personagem fortão e tem um braço mecânico. Então isso você vai ver em todos os personagens, tá bom? Faz parte do conceito dele, braço mecânico, ele ser um personagem forte, né? E usar uma calça militar. A gente vai ver que isso passa por praticamente todos os personagens, né? Então, acho que o Crunch é um personagem que, de forma geral, ele não causou tanta estranheza, tá? Exceto ali pela fase Titãs e Mutantes, né? Sempre causa estranheza nessa fase. Começando aqui, então, pelo primeiro Crunch, o da... onde ele surgiu, né, Wrath of Cortex e Twin Sanity, ele começa com esse conceito básico, né, o antebraço só metálico, tá, robótico, ele tem uma braçadeira no braço esquerdo V, que é da mesma tonalidade da calça militar que ele usa. Uhum. Essa calça militar tem tudo a ver com o visual dele, né, que é um personagem mais fortão e tal, dedicado ali aos exercícios físicos. Ele usa um cinto preto e uma bota preta também, que combina com esse visual dele musculoso, militar. Então acho que esse visual aqui muito, muito interessante, e a gente vê que ele se preservou em boa parte dos outros, tá? Sim, e até pelo propósito dele ser tipo o Bandicoot perfeito pro Cortex, né, porque o propósito dele foi esse, corrigir todos os erros da criação do Crash. Exatamente. Então você vê que ele seria uma versão melhorada, né? Aham. Uhum. Eu acho que a única coisa que me causa estranheza no rosto, nesse Crunch, é o rosto dele, sabe? Não uhum. sei, eu acho meio estranho essa sobrancelha dele muito levantada e o olho. No geral, no game do The Wrath of Cortex, causa muita estranheza, assim, nos visuais deles. Assim, no game mesmo. É até por isso que eu não tô colocando aqui, tá? Porque o visual dos personagens aqui em si são os mesmos da trilogia clássica. Aí é por isso que eu não coloquei o design do The Wrath of Cortex. Só o Crunch mesmo, porque ele se originou aqui. Certo, correto. Então, de forma geral, é isso. É o clássico personagem fortão com as pernas pequenas, né? Esse é o Crunch. Se a gente for pro CNK, eu acho que eles corrigiram bem o defeito do rosto, tá? O rosto não causa mais tanta estranheza, ele já tá um rosto mais sério. Aumentaram muito o tamanho das sobrancelhas, mas eu acho que aí já conversa bem com o Crash, que tem as sobrancelhas grossas, tá? Então eu acho que, apesar de ficar muito diferente do Crunch original, ele fica mais parecido com o Crash, que é outro Bandicoot. O braço dele continua metálico, o antebraço, a diferença é que agora ele tem a braçadeira, né, no braço esquerdo dele agora é metálica, né? Uhum. Não é mais verde. A calça dele continua usando uma calça militar, só que agora com outro tipo de camuflagem. E a bota dele é marrom, que, se você for reparar, causa um visual mais harmônico nesse CNK. Do que no original. No original você tem uma bota combina com a calça, né? Que tem os padrões ali. Mas aqui você tem algo mais monocromático, assim. Ele mantém meio que o padrão, a paleta de cores dele, né? Aham. Uhum. E eu acho que esse negócio do monocromático vai servir muito pro Cortex, que a gente vai falar depois. Sim, com certeza. Eu acho que muita gente tem essa dúvida e vamos aí tentar esclarecer a dúvida aí de geral, né? Da maioria das pessoas. Quando chegar no Cortex, aí você fala qual é a dúvida do pessoal, que aí eu posso divagar um pouquinho mais nelas, né? Aham. Passando agora pro do CTTR, ele me parece uma evolução do CNK, tá? Me parece uma evolução mesmo. Não teria, assim, maiores diferença. Acho que a principal diferença é a questão da cor dele, que mudou. Acho que ficou uma cor um pouco mais próxima do original, mas é um marrom mais escuro, não é um marrom tão
roxo quanto o primeiro, né, se a gente for comparar com esse. É, a diferença é que, se você for ver, me parece que ele tem uma orelha metálica, né? Uma orelha robótica. Sim, sim, essa aí é a diferença. É que eu achei bem curioso, assim, ele não é só ciborgue no braço, é na orelha também. Aham. Uhum. Esse detalhe eu achei meio estranho, pra ser bem sincero. É, eu também não gostei muito, não. Porque ele só tinha um braço metálico, do nada surge uma orelha metálica ali, acho que não conversa muito bem, né? Uhum. Mas o braço continua metálico, o bracelete dele ali continua metálico também. A calça, estilo militar clássico, e a bota dele também continua sendo uma bota muito semelhante à do anterior, do CNK, só que agora com um tom um pouco mais escuro, né? E uma coisa que eu acho que você deixou passar são as cores dos olhos, né, do Crunch. Porque deu pra ver a mudança. Ah, sim, bem interessante. Foi bem interessante você falar isso mesmo, eu acabei esquecendo de falar aqui. Os olhos do Crunch nasceram como verdes, tá? Igual do Crash Bandicoot. No CNK, a gente repara que o rosto dele parece realmente o rosto do Crash, só que bombado, né? Uhum. No primeiro também lembra um pouquinho, apesar da sobrancelha meio esquisita, mas ele lembra um pouco. Nesse CTTR, os olhos dele já ficam castanhos, né? Meio cor de mel, alguma coisa assim, né? Sim, sim. É uma grande diferença essa questão dos olhos. No Boom Bank, por incrível que pareça, tá? O visual dele tá ok. Não tá tão ruim quanto os outros. Esse daí ficou legal, eu não achei ruim, não. Ficou legal, ele tá muito parecido com o Crash do Fear of the Cortex, tá? O rosto dele tá muito semelhante, acho que a principal diferença aqui é na escolha das cores, mas em termos de aparência física, como ele já é fortão, então é até normal ele ter os membros mesmo, assim, meio deformado, né? Então, isso eu achei legal. O braço dele agora é verde, né? Isso que eu achei meio estranho, dar a cor do braço dele verde. A abraçadeira dele é verde também, igual o primeiro, só que agora um pouco mais claro. E a calça dele continua no padrão militar, e a bota dele é muito semelhante ao do visual clássico. Então, eu acho que o do Boom Bank, ele é muito inspirado no visual clássico, tá? Só a coloração dele que é vermelha ao invés de ser marrom. E acho que acho que a principal escorregada do Boom Bank foi quanto à cor, porque o visual dele, de forma geral, acho que tá bem legal. Sim, sim. E agora, vamos pra era pós-Boom Bank, né, que... Exatamente. É o que causa a estranheza. Após o Big Bang, né? É. Agora vamos falar. Vamos lá, tem o Titãs aí, que ele ficou totalmente diferente. Só pra deixar claro aí, pessoal, acho que muita gente começou a jogar o Crash nessa época aí do Titãs e Mutantes, né? Muita gente da sua audiência, né, começou a assistir nessa fase. Sim, até eles falam que gostam do Titãs e Mutantes também, foi o primeiro jogo deles. Sim, deve trazer o fator nostalgia muito forte pra eles, né? Aham. Uhum. Mas aqui a gente tá analisando o personagem desde a sua concepção original, então o nosso recorte, a gente tenta pegar o recorte dele por inteiro, né? Sim, sim. E apesar do Crunch aqui ser um personagem esteticamente bonito, ele tá bem legal, assim, a aparência física dele tá bem, bem trabalhada, tá bem legal. Tiveram algumas diferenças no conceito dele que acho que prejudicaram um pouquinho o visual dele. O primeiro é que a estrutura do corpo dele muda um pouco do que era o clássico. Lembra aquilo que a gente falou do personagem fortão, das pernas pequenas? Aqui você já repara que ele tem as pernas bem maiores, né? Sim. O olho dele tá preto, só pra voltar, acho que o do Boom Bank é preto também, por motivos de falta de qualidade do gráfico, né? É. E aqui acho que ele manteve preto, tá escuro, mas verde não tá. Não, o olho dele é preto mesmo, no Titãs e do Mutantes. É preto, né? Aham. Uhum. E aí você vê que parece que ele... Uma coisa que eu achei interessante aqui é que você vê que ele tem várias cicatrizes, né, que não tinha no outro. Então isso me parece que conta um pouquinho da história, como que ele ganhou o braço mecânico dele.
né? Me parece, sei lá, ele pode ter sofrido algum acidente e tal, e acabou ganhando um braço mecânico. Caraca, é verdade isso. Essas cicatrizes nele, né? Não tinha parado pra pensar nisso. Eu já tinha reparado nessas cicatrizes, mas eu nunca conectei eles com o braço mecânico aí dele. É, então essa característica, apesar de ser diferente do original, eu acho que fica bem legal, tá? Acho que tem bem a ver com o conceito do braço mecânico. O braço mecânico dele tá bonito, mas eu acho que já foge um pouquinho, né? Assim, era só a parte da frente, agora tá o braço todo. Ele tá parecendo muito o Cyborg da Liga da Justiça, né? É, aham. O braço dele, né? Não é tão... É, lembra mesmo. De peças metálicas, né? Ele já é um robô já meio orgânico, assim, por assim dizer, já tá um pouquinho diferente, né? Como teve muita diferença, muita alteração no rosto dele, na parte de cima dele, que já tem um bracelete, tem uma pulseira, ganhou a cicatriz, o braço é muito diferente, acho que na calça e na bota eles resolveram preservar um pouquinho, né? Então você vê que ele manteve a calça militar e as botas marrons ali, que ele já chegou a usar uma vez, então causou estranheza nessa altura do campeonato, né? Aham. Temos agora, acho que o Crunch mais diferente de todos, que é o Mutante. O rosto dele tá bem esquisito, apesar dele conversar com o rosto do Crash, tá? Ele conversa bem com o rosto do Crash Mutante dessa época, mas ele tá muito diferente dos outros. Você repara que o braço mecânico dele tá muito maior que o outro. É. Isso me desagradou, não gostei. Ele tá parecendo aqueles caranguejos, né? Aqueles siris lá de praia que tem um braço muito maior do que o outro, né? Aham. Uhum. E olha que a gente tá falando que o Mutante se passa pouco tempo depois do Titãs, né? Então a gente tem que conectar com a mesma história do anterior. Exatamente, igual o caso da Coco, tá? A Coco do Titãs não conversa com a do Mutante e o Crunch também não conversa. Parecem personagens totalmente diferentes. Você vê que até o nariz dele muda de cor, o nariz dele agora tá vermelho, antes era preto. Ele parece que no Titãs ele era um mocinho bonitinho e agora ele virou um monstro, né? É. O monstro saiu da jaula aí. Tá com outro braço metálico, que agora um braço metálico que pega até em cima também, né, até o ombro. Pela primeira vez ele perde a braçadeira, tá? Ele fica agora só com a pulseira metálica na mão. A calça dele, apesar de seguir um padrão militar, ela é marrom, amarelada, ao invés de ser verde, então isso também causa uma certa estranheza. E a bota dele agora é uma bota alaranjada, né, que causa uma certa estranheza também, porque ele sempre usou botas escuras, né? Uhum. Então esse episódio ficou muito diferente. É um... graficamente, assim, é um personagem bonito, mas para o Crunch é muito diferente. Eu acho que os do Crunch aqui não tem um, assim, bizarro, né? Quesito de mudança do personagem. É, bizarro igual outros que a gente já viu aí não tem. Ele realmente não tem. Todos eles, assim, acho que seriam bons personagens, sabe? Seriam ok. Agora a gente vai falar do que pra mim é o melhor. Só antes de chegar nele, um detalhe que eu esqueci de falar do Crunch do Mutante. Já adianto que o do Nitrofield pra mim é o melhor, tá? É, pra mim também, já vou logo avisando. Já é ele o melhor. Mais gosto. Só tem um detalhe que o do Nitrofield usa, que é do Mutante, por incrível que pareça. Você saberia dizer qual é, Matheus? Tem algum detalhe dele? Por incrível que pareça, tem, cara. E o que é, então? Repara bem aí na barbicha. Ele tem um cavanhaquezinho. Nossa, é mesmo? No Mutante, ele tem um cavanhaquezinho, né, que começa a aparecer. Ele não teve esse cavanhaque em um dos outros e agora no Nitrofield aparece. Eu achei bem legal, assim, combina com a personalidade dele. Acho que foi o único item bom do Mutante que eles aproveitaram. Sim, é, porque pelo que eu tô vendo aqui, não tem nos outros designs. É, em nenhum dos outros tem, só nesse do Mutante agora o Nitrofield aproveitou.
Interessante. É, a coloração dele, se você reparar, é bem próxima do CNK. É, inclusive, eu acho esse modelo, geralmente o Nitro Field, ele é muito parecido com o original, né? A franquia original, né? Os primeiros jogos da série. Só que o Crunch, ele parece mais com o do Nitro Kart do que com o original, do Wrath of Cortex, né? Sim. É porque eles se basearam no Nitro Kart também, para adicionar os personagens do Nitro Kart. Eu acho que eles aproveitaram o Crunch de lá também. Sim, e que para mim ficou bem legal, tá? A sobrancelha dele grossa, combina com a personalidade dele. O rosto dele lembra um pouco do Crash, acho que tá legal, eles são primos, né? Então, são todos bandicoots, então acho que ficou Que por legal. sinal, eu acho esse modelo do Crunch do Nitro Field melhor do que o do Crash do assim desses novos jogos do Ancient Sim, Trilogy e sim. Nitro Field. Concordo, concordo. O modelo dele ficou muito bom. E aí você já vê que o braço mecânico dele volta pro acessório, o antebraço, não é mais o braço inteiro, né? A abraçadeira dele metálica volta também. Ele mantém agora a ideia, a estrutura do corpo dele. Você já repara que volta pro original, é um personagem grandão em cima aí, de pernas fininhas. É que a Usa maioria dos personagens musculosos aí do Crash são assim, né? Isso, exatamente. Esses personagens assim musculosos, né, são mais caricaturados dessa forma, né? Grandes em cima e finos embaixo. É, achei legal isso também, que foi uma volta às origens. E o sapato dele agora, uma bota, tá vermelha. Sim, é. E tinha isso no outro, deixa eu ver. Não era Não, no outro tão. acho que era avermelhada, era um marrom meio avermelhado Mas não do era Nitro tão Kart. forte assim, né? Mas não era tão forte. Agora acho que tá vermelho e combina com as botas do Crash, né? É, então acho que de uma forma geral. Ah, só um outro detalhe que eu já ia esquecendo também, os olhos dele, né? Agora os olhos dele estão azuis. É, que nem no Nitro Kart. É, Igual do parecido. Nitro Kart, né? Então, ou ele usa lentes aí de contato para mudar a cor dos olhos, sei lá o que ele faz. E aí, qual é o seu ranking aí de designs do Crunch? Então vamos lá ao meu ranking do Crunch. Em primeiro lugar, o Nitro Field. Tá perfeito ele assim. Esse detalhe do cavanhaque aí, que até o Guilherme acho que comentou aqui, que deixa ele com um estilo mais macho. Eu concordo, acho que ficou legal, combinou bem com ele. É, em segundo lugar, Nitro Kart. Nitro Field se inspirou muito nele. Acho que o visual do Nitro Kart foi muito bem acertado, mais até do que o original, do Insanity do Wrath of Cortex. Que, na minha opinião, ficaria em terceiro lugar. Em quarto lugar, eu colocaria o CPTE, que para mim eu só não colocaria ele mais na frente por causa dessa orelha metálica aí, que eu acho que não tem nada a ver com o Sim, personagem. eu tenho a mesma opinião que você. Para mim estragou. É, depois, Boom Bang, né, que apesar de todas as falhas, né, do visuais do Boom Bang, de todos os que a gente viu agora, acho que é o melhor dos Boom Bangs, né? Com certeza. Não compromete tanto. Você olha pra ele, você reconhece que é o Crunch. Depois eu colocaria o do Titãs. Ele é um personagem bonito, né? E achei legal a questão das cicatrizes. Daria até para colocar no, na, numa skin do Nitro Field. Só que ele tá muito diferente. O corpo dele, ele tá mais alto, tem pernas mais compridas, tá muito diferente. O Crunch até tem uma skin lá do Mutantes, né? No Nitro Field lá, daí sendo controlado pelo NV. Então ele tem essas cicatrizes. Ah, legal, não lembrava desse detalhe. Mas ele é mais inspirado no Mutantes mesmo. Não é no Titãs. Né? E em último lugar eu colocaria o Mutante. O Mutante é assim, mudou muito o visual dele, quebrou um pouquinho com os conceitos dele, da questão do braço mecânico, o rosto dele tá diferente. É, para mim ficaria em último lugar, mas igual eu falei no começo, volto a repetir, nenhum desses visuais assim são puramente comprometedores, tá? Não, É. não. Tem personagem aqui que se estranha completamente. Sim, e desse daí, todos que você olha assim, você não estranha. Um pouco o Titãs e o Mutante, mas não compromete muito, não.
Sim, ele foi o que menos mudou. Ele foi o que menos mudou, assim, se for parar pra pensar. Exatamente. E pra mim eu tenho a mesma opinião que você, não tem praticamente nenhuma mudança. O meu preferido é o do Nitro Field. E o pior eu fico entre o Titãs e o Mutantes. Mas eu acho que esse negócio aí que você citou aqui me faz levar mais em consideração que o Mutantes é o pior mesmo do que você deixou aqui. Pela questão do design dos personagens, né? Sim, sim, levando em consideração esse lado, me faz pensar pra muita gente aí que o do Mutantes é o pior. E agora vamos ver aí a lista aí do pessoal, que acha aí dos melhores e dos piores. Pro João, os melhores são do Nitro Field e do Nitro Kart, e o dos piores do Titãs e do Mutantes. O Bulldog Games, o primeiro é o Nitro Field, o segundo The Road of Cortex, o terceiro CNK, o quarto Mutantes, quinto Titãs, sexto Boom Bang. E eu acho que ele esqueceu de um aqui, porque são sete, mas eu acho que ele até escreve isso depois, mas... ele falou aqui que o Tag Team Racing tá depois do CNK. Ah, tá, beleza então. Até falou aqui, o Guilherme Silva falou que o design dele do Mutantes ficou muito com cara de mal, assim, mais séria. Ficou mesmo, tá certo que eu acho que nesse jogo ele fica controlado, né? Sim, sim, ele nem é jogável, então eu acho que nessa parte não afeta tanto. Mas... O Nitro Field, deixa eu ver, do João, eu acho que ele falou aqui... Deixa eu ver se tem mais comentários. Da Fernanda Girl Power falou que o melhor é o do Nitro Field, o pior, Titãs e Maior Mutante. Tá falando que o Maior Mutante está com cara de psicopata. Tá mesmo. Deixa eu ver o melhor. Ah, o do Johnny Cooper, o melhor é o Nitro Field e o pior é o do Mutantes. O do Guilherme Silva, os três melhores pra ele é o Nitro Field, o CTTR e o CNK. Eu acho que... Deixa eu ver... O Saulo Studio falou que o preferido dele é o original, CNK, CTR, Nitro Field e o do Titãs. O resto é só tristeza. O Raimundo falou que em ordem assim, do melhor pro pior, Nitro Field, CTTR, CNK... Do Insanity, Titãs, Mutante e Boom Bang. E é isso, agora vamos pro próximo? Vamos para o próximo. O próximo é um bem divertido, por sinal, né? Já vi aqui, é o Fake Crash. Mesmo ele não aparecendo assim, uma mudança drástica na maioria dos jogos, eu acho que é interessante falar sobre ele também. Bem, pessoal, era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da live. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei. Compartilhar essa live aí que vai ficar gravada pra quem não assistiu, pros seus amigos, e se inscreverem aí no canal, ativem o sininho, porque em breve vai ter a parte 2 dessa live aí, beleza? Então vamos encerrar, Felipe? Vamos lá. Vamos encerrar. Então é isso, até mais, tchau e comenta. Comenta. Fui? Fui. Até mais.